Lehusi reunião Conselho-Ministro extraordinária na Bihalau e sexta semana, né? Delibera uma renovação estado de emergência Balorum Tolo Nulutan. Rodi propõe para o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, a estender tan estado de emergência Badala San Luresin Idam. Ministro Presidência, Conselho-Ministro Fidelis Magalhães, renovação estado de emergência, né? Também haria situação epidemiológica na proliferação para caso ser neberesista ou não, se contase Covid-19. Pode ir da nebe, mas a proposta foi, proposta nebe, mas o governo se retorna para ser presidente da República, então, halo, claro, então, minha natureza, em geral, na fato, em hoje, nebe vigente. Só que ia especificidade balu ato halo claro leuta ida maka relaciona ho autorização governo e carta né se gusto mos vai ser presidente da república ato hare ba autorização ba força defesa sera ato dele halo patrulhamento halo atividade sera e fronteira chamado com polícia sera para pele prevene entrada ilegal será. E tu irmã, o pedido de nevema que o governo se arruca para o senhor presidente da República, incluímos cláusula ideia do halo claro lutar com a possibilidade a tu halo suspensão ba regime presencial educação nia. O não é, então o hira podia com a ba o hira governo tem que haver suspensão, suspende a atividade hanorinian, e a carta nemos reflete ona, também âmbito ba emanian direito, labarixiran direito, né, e a ona, mos autorização de demaca, presidente da República, se excelência presidente da República concorra no haruka fale ba parlamento cari, que reflete ona geneba, então halo claro lutan com a ba matéria regne. E a reunião refere a tu sobre o presidente da República, a renovação do estado de emergência. Ministro do Ensino Superior, Ciência e Cultura, Longuinhos dos Santos, apresenta a opção político-legislativa para a criação de garantia financeira para a linha crédito Ensino Superior Qualidade Plus. Laulita Cabral, Ferdi Soares, GMN.